aí galera, beleza? Vocês estão aqui para mais um vídeo. Hoje a gente mudou um pouco o cenário, a gente grava no lado da casa ali que é o grama. E hoje a gente está gravando aqui no nosso campinho, que é um terreirão. Em outra vista, outra paisagem, e a nossa revanche hoje mudou um pouco de lugar, de pênalti. Sempre a gente faz lá, mas hoje vai ser aqui. A gente vai começar aí o vídeo. Vai ser, vamos lá, 5 pênaltis, vamos fazer 3, melhor de 3. Quem ganhar os 2 primeiro, a gente vê como é que vai ficar. Vamos lá. Você bate igual homem, você vai ter a mão no dinheiro. Tem que jogar a bola pra cima hoje. Bom, vai ter desquista agora. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Aham, 2-1. Agora, sim, ele vai ser o último pênalti. Se não vai ter jeito de empatar, eu já ganho. A gente vai para a segunda rodada. Pode ir? Rápido, rápido, que tá filmando, cara. Rápido. Anda, filhote. Corre. Fica lá naquele sol lá, ó. Você pega a bola pro meio.
ver? Levanta, levanta. Vem aqui, caralho. Presta atenção, pô. E aí, galera. Deixa eu fazer uma outra brincadeira aqui, porque acabou o pênalti. Eu e ele aqui. Não vou falar nada, não. Mas vou sair correndo. Vocês. Só vê aí que vocês vão ver como é que é. Uma vez lá de casa. Pedra, papel, tesoura. Piada, papel, tesoura. Piada, papel. Piada, papel, tesoura. Fica assim, cara. Como é que vai afundar a cabeça sentado assim, velho? Piada, papel, tesoura. Piada, papel, tesoura. Meu nariz, porra, ele é grande, caralho. Vai, não afunda de qualquer jeito, não. Tem que fazer 3 anos. Calma. Fecha isso, pensa, respira. Anda, é a última. Quem quiser ganha, Anda, doido. Ricardo, acabou, gente. Esse aí foi o final do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal.